around, okay? Okay, truly your right. Alright, guys, ready? Yes, sir. All clear. Oh, Jesus Christ. Not Jesus Christ. I don't know if anyone. Make sure you keep your head back. Oh, Lord. You guys want to count down or surprise? Yes. Countdown. Oh, fuck. Both? Yeah. I don't know. Can I make it a little bit? What? You can count. You can count. Count? You can count. Nossa. Essa é a pior parte. Mano, quando chegar lá em cima, vai descer. Eu morro! Grita. Ui, cacete. Já foi agora. Olha que ventinho bom, mano. Muito menos medo do que o outro. Muito menos. Eu iria de novo fácil. Ok? Acho que não. Vou pagar duas vezes. Eu não vou de novo, mas tipo, eu iria fácil. Nossa senhora. Sabe quando eu fiquei com medo? Quando acabou de subir e a gente foi com o efeito do elástico pra cima da torre. Pô, deu, você sentiu o cérebro? Sentiu o G. Mano, a força G. Pô, dizem que se você não desmaia nisso aqui, você pode ser piloto de fácil. Eu não desmaiei. 6 pontos. Mas na subida eu achei que ia desmaiar quando começou a... Mano, eu senti meu olho desmaiar e eu voltei. Quando começou a, tipo, virar assim, sabe? Vamos sorrir agora pra foto. Caralho, eu tô desmaiando. Muito menos perto do que aquele. Muito menos. Não, esse aqui é pior. Não, de forma alguma. Mano, esse aqui vai muito rápido. Esse eu iria de novo fácil. Sabe qual foi o problema do outro? Ficou óculos. Esse eu iria de novo fácil. A gente foi nesse, agora vem todo mundo com susto. O do aniversário tá muito difícil. E se eu não ir na montanha russa agora? Não, é muito de boa, de verdade. Você me mata, né? Mata, super de mata. Você me fez essas duas coisas aqui, gosto muito do coração. Não, foi muito fácil. Guys, give me a favor, legs up, you guys, please, legs up. Legs up? Legs up. All the way up, you guys, 40 men, okay? Okay. Okay, let's try to put that. It's not as bad as I thought. No, it's not, it's alright. It's kind of cool. Yeah. Like the first way up, the bad one. The tower scares me more than this one. Well, that one? No, this one is...